As regras europeias vão exigir melhor reaproveitamento e reciclagem de todas as baterias que usamos no carro e também em casa. Há um projeto português à procura de soluções fáceis para este novo enquadramento europeu. A reportagem é de Pedro Oliveira Pinto com Paulo Maia Gomes. Em 2030 haverá 30 milhões de automóveis elétricos a circular na Europa. Todos eles com baterias que não duram para sempre. É expectável que em 2025 tenhamos em fim de vida cerca de 3,5 milhões de veículos elétricos. Isso significa que vamos ter 3,5 milhões de baterias no final de vida. Ou seja, há um enorme problema para resolver. E com a limitação de recursos que temos, principalmente acesso a lítio, cobalto e outros tipos de metais, é cada vez mais imperativo fazermos alguma coisa das baterias que vão estar por aí. A pensar nisso, surge um projeto com 23 parceiros e um investimento europeu de 5,3 milhões de euros. O Baterias 2030 está a criar baterias mais sustentáveis que utilizam o vanádio, por exemplo. Quer também encontrar soluções para dar uma segunda vida às baterias que deixam de servir para os automóveis, o que acontece tipicamente quando perdem 20 a 30% da capacidade. Depois de preparadas, continuam a ser úteis para outros fins, como por exemplo nas nossas casas. Quem tiver a geração de energia em casa, que hoje em dia felizmente acaba por ser bastante frequente, no momento em que tem os excessos de produção, pode perfeitamente armazenar esta energia que é gerada em excesso nestas baterias de segunda vida. A bateria pode ainda ser recondicionada ou reciclada e o que se recupera num só exemplar é muito mais do que muitas vezes se imagina. 5 a 10 quilos de lítio, cerca de 10 a 15 quilos de cobalto, cerca de 20 quilos de cobre, 25 quilos de níquel. O projeto é transversal e estuda também novas formas de gerar eletricidade renovável em ambiente urbano, com várias iniciativas já em curso. A nova geração de fotovoltaico para ser utilizada em fachadas, a utilização de luminárias que têm a capacidade de se gerar eletricidade através do vento, e uma terceira aplicação, pisos que conseguem produzir eletricidade. Não só pelo calor que está disponível através do sol durante o dia, gera-se uma quantidade de energia grande, mas também de movimentação, por exemplo, transformar energia cinética em eletricidade. Todas as tecnologias que estão a ser desenvolvidas no âmbito deste projeto, ou grande parte delas, vamos dizer assim, vão ser colocadas em funcionamento, na realidade, num ambiente cidade e, portanto, postas à prova como um piloto, vamos dizer assim. As soluções querem testar o conceito de comunidade de energia, onde múltiplos geradores de eletricidade verde se juntam em torno de uma necessidade comum.